Olá YouTube! Sejam bem-vindos a mais um vídeo, é verdade, fiz mais um vídeo no espaço de duas semanas. Apesar de ter mais visualizações no meu Snapchat em 24 horas do que aqui no YouTube em duas semanas, mas vamos continuar a fazer. E hoje venho-vos aqui falar de um tema que todos nós pretos passamos, por isso cá vão 5 coisas que se espera do negro. Eu não tenho nada contra os portugueses brancos, uh, esse vídeo é só mesmo por diversão, por isso, yeah, se levarem a mal, saca de... Lá vem os comentários racistas! Coisa que se espera do negro número 1. Um. Quando és preto, espera-se que tu falas português. Eu não sei o que é que português significa. Quando tu falas bem o português, as pessoas ficam... Mas, mas tu falas bem português, pá. Tu és daqui. Tu és... Yeah, yeah, sou daqui, sou Não, daqui. não, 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 não falas crioulo, nem, nem quimbundo, numa língua, não falas nenhuma língua africana, não, por acaso não falas nenhuma língua africana. Só falo português. Olha, olha que giro. Olha, muito giro, pá, já viste? Com a picar. Queres me enganar? Queres... Fala uma língua africana, fala, falas crioulo, fala, fala quimbundo, hum, tu falas coça, falas coça. E depois esperam que nós transformemos que nem o Hulk. Na watoto hawajambo siyambo sana. Na watoto hawajambo. Oh, asante, asante, asante. É o que se espera do preto. Número 2, que falamos de certa forma, é português. Isso já me aconteceu várias vezes, que são aquelas pessoas que veem um preto ao longe, que são amigos, e chegam e começam a falar. Che, meu puto! Che, estás fixe? Eu não falo assim, Tem um eu não falo- toque, meu mano, com duro, che! Estou normalmente a falar com as pessoas, vem um preto e tipo tem um déficit mental e começam. Che, che! Se tu és um amigo meu e tu me vires e começares a falar assim, puto, puto, vou-me passar, meu! Querem que falemos tipo o professor Chibanga? Parem, ok? Parem. Número 3. Que temos conhecimento ou possuímos algum tipo de arma. Ai, mano, acabaram de me assaltar aí, mano. Mano, a roubar uma carteira, mano. Não tens aí por acaso uma faca, só deixaram-me com o telemóvel, não tens aí uma faca para apanhar os gajos. Agora é apanhar os gajos, mano. Como assim tem alguma arma? Porque sou preto, sou cabo-verdiano, achas que eu ando com faca? É isso, é isso que achas, é isso que achas. Não, mano, só estava a perguntar. Tipo, Não, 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 tu és um racista, mas é, sabes que mais? Passa para cá esse telemóvel. não, não, eu estava a brincar, eu estava a brincar, eu estava. Passa essa merda, pá! Número 4. Que não és português. Independentemente há quantas gerações a tua família está em Portugal, tu vais ser africano para sempre. Olha lá, tu és de onde? Nasci cá, né? Não, mas tu, tu, és, tu és de onde mesmo? Nasceste, nasceste onde? Nasci em Odivelas, pá. Sou um gajo, um gajo de Ah, és Odivelas. daqui de Portugal, ah, ok, ok. Mas os teus pais eram de Não, da os meus África, pais não é? também. Os meus pais, os meus pais também nasceram aqui. Sim. Ah, coisa gira, coisa gira. E falas bem português, muito bem, parabéns, parabéns, ah. Meus amigos, isto, cor da pele, é documento em Portugal. Não interessa o que é que tu és, o que é que tu fazes. Primeiro, tu és isto, depois és tudo o resto que possas ser, ok? E que virás a ser. Realidade. É o que se espera do preto! Número 5. Isto é quando te perguntam o que é que tu fazes. E isto é mais comum entre as pessoas mais velhas. Olha lá, o que é que tu fazes, rapaz? Estás a, estás a, estás a trabalhar, não é? Tá- trabalhas, trabalhas quê? Trabalhas nas obras ou fazes outra coisa? Ok, estou a estudar, estou a estudar, sim. Ah, muito bom, nessa idade ainda estás a estudar, muito bom, muito bom. Ah, e estás em curso, estás num curso profissional, naque, daqueles cursos profissionais, não é? Não, estou na faculdade, estou a tirar mestrado, sim. Ah, mestrado, olha, coisa gira. Ah, parabéns. Ah, bem, parabéns. Não, parabéns. Ah, desculpa, posso só tirar uma foto, desculpa. Parabéns, ah, vou mostrar isto à minha mulher. Que é parabéns, parabéns. É o que se espera do preto! Fiquem bem, espero que tenham gostado do vídeo e sigam-me nas redes sociais, Snapchat e muitos mais na descrição. Deixa o teu like se me quiseres ver mais vezes aqui no YouTube. E se tu és meu amigo, vires-me e começares a falar assim, puto, vou-me passar!